gente, eu sou Léo Laxmi, ator do Grupo Base de Teatro, e convido você para conhecer um pouco sobre o processo criativo do espetáculo Entre a Taipa e a Catingueira. Vamos lá? Acorda, Maria Bonita, levanta, vem fazer a fé. Lá vem a Virgem Maria, vem com anjinhos do céu pra lhe fazer companhia. Vem com anjinhos do céu pra lhe fazer companhia. Quando no céu vai chegando, é recebido por Deus. Eu te recebo, meu filho. Nesse período de quarentena, de isolamento, onde muitos de nós estamos em casa, na esperança de que dias melhores virão, e com certeza virão, mas bate aquela saudade. Saudade é uma palavra tão forte, mas também muito bonita, saudade de estar em cena, de vestir o figurino, de se maquiar, mas com certeza logo logo estaremos em cena, estaremos no palco, estaremos fazendo aquilo que a gente mais gosta, que é atuar. E, mas antes disso, é importante falar das nossas memórias, das nossas práticas, né? E o Grupo Base de Teatro tem um trabalho que se chama Entre a Taipa e a Catingueira. E é um trabalho que nos deixa muito feliz, pois traz uma história muito bonita por trás de todo o processo, de toda a montagem deste nosso filho, que a gente chama de filho, né? Então, o espetáculo Entre a Taipa e a Catingueira, do Grupo Base de Teatro daqui de Cascavel, ele faz uma homenagem às nossas mulheres. Na verdade, à figura da mulher sertaneja. Essa mulher que é forte, essa mulher que luta, essa mulher de garra, de fibra, e que traz consigo histórias. Histórias de um passado, histórias de uma vida cheia de muita labuta, de muito suor e também de muito encantamento. Então, essa peça, ela traz para a cena todo esse universo, né, que traz nessa figura tão importante que é a mulher para a cena. E aí a gente tem muita saudade de fazer esse trabalho e viemos aqui desmontá-lo para você, para vocês. Contar um pouco dessa nossa história, dessa nossa trajetória com esse trabalho muito bonito. Então, o espetáculo surge no ano de 2017. O grupo já estava com 3 anos de vida, e esse seria o nosso 4º espetáculo, acredito que sim. Então, a gente quis fazer algo que estivesse dentro do trabalho de pesquisa do grupo, que é a oralidade do povo, as nossas crenças, os nossos costumes, os nossos folguedos. Então, foi dentro desse universo que esse espetáculo foi idealizado. Então, o espetáculo surge a partir das falas dessas pessoas mais velhas, pessoas que estão próximas de nós, como os nossos avós, as nossas mães, os nossos pais, e também falas de algumas figuras importantes
na nossa cultura e na nossa tradição popular. Dentre elas, uma figura foi muito importante, talvez tenha sido ela o cerne, né, a fonte inspiradora para esse trabalho, que foi a figura de Maria Nogueira de Souza, minha avó. Um rosário de Maria, um mistério da paixão, minha Virgem Mãe de Deus, lava esse coração. Essa música eu aprendi com a minha avó, Maria Nogueira de Souza, 78 anos, que mora lá no Choró Cajazeiras, distrito de Cascavel, Ceará. Minha avó, uma mulher negra, forte e que traz consigo várias histórias de amores e também de dessabores. Histórias de luta, histórias de fé, histórias de superação. E foi com ela que eu aprendi o que há de mais belo: gostar de arte, gostar de cultura, gostar de ouvir histórias, pois ela é uma exímia contadora de histórias, além de adorar cantar. Que ilhas, que raiva de tanta amassada, que ilhas, que raiva de não ser casada. Os meus cabelos é solto no ar, o meu lindo olho é só de amar. Que ilhas, que raiva de tanta amassada, que ilhas, que raiva de não ser casada. Os meus cabelos é solto no ar, o meu lindo olho é só de amar. Foi envolto de várias histórias, várias músicas que ela cantava, que a gente passou tardes e tardes juntos falando das suas histórias, das suas memórias. E eu vi que nas suas histórias tinham várias imagens fortes, bonitas, imagens estas que dariam pano para muita cena, digamos assim. Né? Tinham ali elementos teatrais muito fortes e que isso seria muito útil dentro do nosso processo criativo, né? Do espetáculo Entre a Taipa e a Catingueira, que já estava em seu início. E depois de algumas conversas, eu chego para o grupo durante os nossos ensaios e falo um pouco das histórias que a minha avó havia falado, havia contado ao longo de algumas semanas que eu tive com ela. E todo mundo ficou bem assim, curioso, querendo saber mais, né? E aí nós entramos dentro de um processo realmente de saber mais das histórias da minha avó. Então a gente fez um apanhado de vários relatos que deram laudas e mais laudas de fala, áudios gravados, vídeos, enfim. E a gente viu que seria esse a base que nós iríamos utilizar para a nossa criação cênica. Usar das suas histórias, usar das suas falas como elementos de criação e de composição cênica. Então a gente meio que dividiu numa ordem qualquer alguns textos que ela tinha falado e a gente foi criar cenas de improviso a partir das suas falas, né? E a gente viu que durante esses workshops que a gente fez durante o processo criativo surgiram materiais valiosíssimos e que alguns deles estão presentes hoje na cena, né, do nosso trabalho. Se for homem,
que a gente colhe as histórias que a minha avó havia contado, a gente se deu conta de que o universo que ela falava, que ela trazia em suas histórias, era muito amplo, né? Pois eram histórias que falavam de vida, falavam de uma cultura remota, de uma saudade, de festas tradicionais, falava de drama popular, falava de brincadeira de boi, falava de quermesse. A gente viu que esse universo, que todo esse imaginário também deveria estar presente na peça. Então, a gente foi investigar também um pouco mais desse imaginário tradicional popular e também tivemos contato com outras figuras, no caso, algumas dramistas da comunidade de Guanacés e também da comunidade de Beberibe, quer dizer, da cidade de Beberibe, né? Onde a gente colheu algumas músicas e que também estão presentes no nosso trabalho. De pesquisa, de workshops, ensaios, para esse trabalho, teve duração de um ano, cerca de um ano, onde a gente entrou afinco dentro desse universo de pesquisa, de colher as histórias de minha avó e colocar na cena. Tudo isso durante um ano cheio de muitas alegrias e conquistas, pois a gente encarou isso tudo como uma conquista para o grupo, né? Estar colhendo histórias tão ricas e valiosas que falam não só de uma figura, mas sim de muitas figuras. Fala um pouco da história de muitas mulheres do nosso Nordeste, do nosso Ceará, do nosso Brasil. Então, o espetáculo ele estreia no ano de 2017, no Teatro Dragão do Mar, como parte do evento chamado Mostra de Teatro do Estudante. E o espetáculo foi muito bem visto pelo público e pelo júri, que fizeram várias críticas bem interessantes acerca do nosso espetáculo. No mesmo ano, o grupo tem a oportunidade de participar do 14º Festival Bivar de Teatro, organizado pela Companhia Boca de Sena, o Festival Bilunga. O grupo teve uma experiência muito marcante nesse evento, no festival, pela troca com as pessoas, com o público e também com o júri que estava presente. E aí, durante o festival, o grupo foi indicado a algumas categorias, sendo laureada em três, na de direção, melhor cenário e melhor trilha sonora. E a gente ficou muito feliz com as indicações e também com os prêmios, pois esses prêmios tinham uma representação muito forte, não só para o nosso trabalho, mas também para as pessoas que se envolveram nele, dentre elas a minha avó. No ano seguinte, 2018, o grupo segue com suas temporadas, participa de outros festivais, tem trocas, né, com pessoas muito importantes na área do teatro e da cultura cearense. Tivemos uma roda de conversa lá no IFCE com a professora Luz Macena, que também somou muito com o nosso trabalho. E em 2018, a gente é indicado, o grupo é indicado com o trabalho, ao 5º Prêmio Ceará em Cena. E a gente ficou muito feliz pela indicação e estar do lado de grandes grupos, de grandes espelhos
da cena cearense, como por exemplo o Teatro Máquina e o grupo Expressões Humanas. E para nossa grande surpresa, a gente ganha o prêmio de melhor trilha sonora do estado do Ceará com o espetáculo Entre a Taipa e a Caatingueira. Meu Deus, eu não tenho palavras para dizer o quanto nós ficamos felizes, pois isso nos faz crer que o caminho certo é esse e que fazer o teatro que a gente faz da forma que a gente faz também é importante. Esse é o troféu Bilibinha, troféu de participação do 11º Festival Nacional de Teatro Infantil de Feira de Santana, Bahia, onde o grupo teve a oportunidade de participar no ano de 2018 com o espetáculo Entre a Taipa e a Caatingueira. E para a gente do grupo foi um divisor de águas, né? Tanto na história do grupo quanto na história do espetáculo também. Pois lá a gente teve a oportunidade de conversar com vários críticos de teatro do festival e também visitantes do festival, e foi muito valioso para a gente, né? A gente trouxe de volta uma carga muito grande de informações. E durante a participação do festival, um dos críticos fez uma crítica bastante interessante do nosso trabalho. O Dibe Carneiro Neto, né, falou coisas maravilhosas do nosso trabalho, e eu peço licença aqui para falar um pouco, ler um pouco um trechozinho da crítica que ele fez. Uma crítica enorme, quase uma lauda e meia, falando do nosso trabalho, e no final ele diz: vida longa ao grupo base do interior do Ceará. Que orgulho ver teatro feito com tantas qualidades em condições adversas. Esses jovens talentos de Cascavel comprovam que existe esperança no Brasil e para o Brasil. Gente, palavras que nem essas nos dão ânimo e nos fazem crer que fazer arte é a melhor coisa que tem. E a arte não pode parar, seja em qualquer situação que a gente se encontre. Na história do grupo e também na trajetória do espetáculo, foi quando nós tivemos o maior prazer, a maior honra de ter na plateia do espetáculo a minha avó, aquela que é a dona de todas essas histórias que a gente conta durante o espetáculo. Ela que foi responsável por 99% do texto que está na nossa peça. E foi um dia muito feliz, pois ela também atuou como um personagem da peça, pois durante toda a peça ela cantava todas as músicas em voz alta, e isso de alguma forma atingiu também o público que estava presente. Foi muito lindo. Jesus Cristo em tudo, Senhor. E agora, depois de conhecer um pouco sobre o processo criativo desse nosso trabalho, o Grupo Base de Teatro tem o prazer e a honra de convidar você que está em casa para assistir ao espetáculo Entre a Taipa e a Caatingueira.
Tenham todos um ótimo espetáculo.
tinha, sabe? Um cavalete desse tamanho assim. Aí eu fui atravessar a lagoa e disse: ô, José, eu vou lá na casa do meu irmão levar um bocado de peixe para ele. Isso era 7 horas do dia. Quando eu cheguei lá, não era que meu irmão tinha acabado de chegar na casa de farinha? Olha, aí, comadre, não é que ele me deu, comadre, um bocado de coisa? Olha, que me deu beiju, tapioca, que foi louca, goma, um bocado de coisa, comadre. Eita, e o que é que eu fiz, hein? Eu peguei tudo assim, né? Coloquei assim um saco, olha. Ô, oh, meu Deus. Aí eu fui no rio, né? Porque tinha que atravessar, olha. Aí eu fui nadando, eu fui nadando. Ô, oh, Jesus, que quando desce pé, o negócio me virou dentro d'água, meu Deus. Ô, Deus amado, ainda é por Deus, olha. Ainda é por Deus. Que eu soltei foi a farinha, que não tinha era morrido. Ô, Jesus amado, ali morri muito demais, né? E o povo sempre já pantava. O Zezinho foi morto. O Zezinho lá pra trás do Raul. Quando dá-se fé, menino, quando dá-se fé, rapaz, em cima do cavalete do Zé, uma cabeça deste tamanho. Ai, os olhos, tudo estufado com lá dentro. E vocês souberem o que foi que se apresentou no cavalete do Zé? Não sabe, não? Deixa eu contar pra você. Foi um pagão. Vocês sabem o que é pagão? Olha, pagão é as almas desses meninos novos, né? Que não se batizaram ainda. Nesses tempos, as mulheres variam o menino, não tinha condições de criar, não rebolava dentro da lagoa. Aí as almas dos penosos ficavam lá. Olha, olha, que quando esse bicho se apresentou no cavalete do Zé, o cavalete fez desse jeito dentro da garote. Aí o Zé disse que nesse dia quase que não veste as calças de tanto se tremer. Olha, a sorte do Zé é que estava com água pura de dentro do bico da Zé, porque senão tinha corrido a fora. Aí era pagão, era pagão. Olha, comadre, olha que eu sei, sabe?
bem assim, negócio de 7 horas da noite, né? E quando desce, desce. Ô, Jesus, um choro. Ô, meu Deus, um choro lá da catingueira. Ô, meu Deus, um choro tão penoso. Um choro de menino. Aí o que é que eu fui, né? Aí eu chamei Zé, olha. Ô, Zé, tu faz aí, Zé? Aí Zé responde. Isso é bem menino que tem aqui. Ô, Zé. É não, menino. É Pablo. Aí não sai de São Pablo, né? Que vê que nada, meu povo. É o pagão. De 7 em 7 anos ele chora. Eu tenho que ver que namorou pra mim. Aqui namorou muita gente. Mais 150, olha. Aqui, rapaziada de palha. Já rapaziada de gente. E rapaziada de praia. É. Arrumado. O dano aqui já. Vocês souberem? Souberem não, Kumari? Ei, Kumari. O filho da Maria Firmina. Morreu. Chegou bem aqui na titã. Morreu o patrão.
Ao virar o sol, deixa o chão em sol.
santa e feiticeira, sertaneja, filha pobre, rainha de mim. Sou mulher, sou do norte, santa e feiticeira, sertaneja, filha pobre, rainha de mim. Rainha.